Bom dia, gente. Tudo bem? Já dei aqui uma lavada no banheiro. Aí agora eu vou lavar o do meu quarto. Só que eu não vou mostrar a vocês. É o que eu for fazendo. Vou mostrando aí a vocês, né, o que eu for fazendo hoje aqui durante o dia. Tem muita coisa para fazer, mas o que eu não sei se vai dar para mim fazer tudo, né? Mas o que der para fazer, eu vou fazendo e compartilhando aí com vocês. Vou mostrar logo aqui o banheiro, né, que eu já lavei, ó. Tá pelo aqui, ó. Tudo limpinho já, ó. Não coloquei tapetinhos, né? Porque os meninos sujam direto, minha gente. Eu coloco mais final de semana, mas eu deixei só aquilo ali, ó, porque toma banho, né, e enxuga os pés. Mas aqui eu deixei esse aqui, ó, para pisar em cima. Vou apagar aqui a luz, encostar aqui. Ó, aí já tá aqui as coisas que eu vou lavar lá o meu banheiro. E pela aqui, ó, já coloquei feijão no fogo ali. Ó, já tá o feijão ali cozinhando. Aqui tem essas coisinhas aqui, ó, que eu já lavei essa louça, que eu não lavei ontem à noite, já lavei agora de manhã. E tem só isso aqui sujo, porque eu fiz café, né, e tomei aqui um cafezinho. Que eu vou aproveitar e lavar o meu tapete que eu tirei, porque o carro não tá aqui, né? Aproveitei que o carro não tá aqui. Aí eu já tirei aquela bagunça ali, ó, que é pra jogar fora umas tauba velha que tava entulhada aqui. Aí ali é bagunça do meu marido, tem cerâmica, né? E umas bagunça ali. Aí eu vou varrer aqui, depois que eu lavar o meu banheiro, ó, e lavar o meu tapete, ó. Porque o carro não tá, né? Aí eu estico ele aqui, aí fica bom de eu lavar. Mas primeiro eu vou lavar logo lá o meu banheiro, tá certo? Então vamos lá e depois eu já venho pra cá. I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. No sorrow. Já varri aqui, ó. Tirei, né, o lixo. Aí já coloquei o tapete aqui. Esse tapete, ele é bem grande, ó. Aí quando eu coloco ele na sala, eu dobro no meio. E vocês veem o tamanho que ele fica, né? Aí agora eu vou jogar água com sabão, uma água sanitária. Ele tá bem sujo. Tá ali já, ó. Pra dar uma esfregada nele, tá? Então vamos lá. Break all the promises, but leave me alone. Don't break my heart. You should fucking stay with him. Oi, gente, hoje aqui é o outro dia. Ontem, né, eu gravei pra vocês lavando o tapete. Aí depois que eu lavei o tapete, eu não gravei mais nada, gente. Mas hoje eu vou dar continuidade aqui nesse vídeo, né? E vamos lá, minha gente. Eu vou logo dar aqui uma arrumada na sala. E o que der pra mim ir gravando hoje, né, mostrando aí pra vocês, eu vou mostrando. Porque nós faz uns planos, né? Mas os planos de Deus é outro, né? Fazemos umas coisas, mas sempre não é aquilo que a gente pensa, né? Às vezes dá certo e às vezes não, então. Mas hoje eu vou dar aqui continuidade no vídeo com vocês. E vamos lá, minha gente. Vou logo dar aqui uma arrumada nessa sala. Vou passar o mop aqui no chão, porque tá bem empoeirado. Eu vou varrer e passar o pano, né, pra tirar toda a poeira e limpar aqui as coisas, tá certo? Abri logo aqui essa janela. Pra entrar um azinho, né? E ligar aqui minha TV pra mim ouvir aqui um zinho.
Primeiro eu vou levar essa planta aqui, ó, pra molhar. Porque ela tá seca e é pesada, viu? Vou botar aqui na pia. Ai, minha mão. Ui. Ai. Eu vou molhar aqui. Bem linda ela, né? Bem verdinha, mas a terra já tá seca aqui. Aí eu vou jogar uma aguinha nela. E deixar ela aqui pra escorrer a água, né? Vou botar mais outro. Pronto, enquanto ela vai aí escorrendo a água, aí eu vou limpar aqui minha sala. E depois nem arrumar os quartos. E é isso, minha gente, né? Vamos lá. If you stayed at home the night, yeah, I've been lonely counting hours while I'm getting blinded by the light. You can break my bones, break all the promises, but leave. Can't stay with them. But leave me alone. Don't break my heart. Ó, aqui a sala já está limpa. E pela aqui, né, já está tudo ok. E arrumado e limpinho. Então, minha gente, vamos lá, né, cuidar no resto da casa. Darkness of night, we have to die. We lose our souls every day. We lost our minds. We don't remember what's wrong and what's right. The world is dead, but we stay. Cause we are born as living. Shadows in the
gente, terminei. Terminei assim, né? De arrumar os quartos, aqui o corredor, né? Terminei de limpar. Aí agora eu vou mostrar a vocês, né? Que já tá tudo limpinho. Graças ao nosso bom Deus. Que dá saúde e força, né? Pra nós fazer nossas coisas de casa. Então deixa eu virar aqui, né? E mostrar a vocês. Só não lavei os banheiros, minha gente. Porque ontem eu lavei. Então hoje eu não vou lavar, nem vou fazer manutenção. Porque tá tudo limpinho, né? Os meninos tomam banho, usam o vaso, mas não tá tão sujo, não. Dá pra chegar até amanhã ainda. Aí amanhã eu lavo. Então deixa eu virar aqui e mostrar a vocês. Ó, gente. Meu quarto já tá aqui, ó. Todo limpinho. E cheirosinho. Que eu passei o pano só com água. E água sanitária. Aí depois eu jogo a cera. Aí fica... Ó, essa aqui é a minha plantinha, né? Que eu molhei ela. E tirei essas folhinhas que tava amarela e joguei aqui dentro mesmo. Ó, ela tá bem bonitinha, verdinha. Aí então, gente, ó, pela aqui, ó. Tá tudo limpinho já, né? Aqui, ó. Deixa eu mostrar só esse, o banheiro aqui pra vocês verem, ó. Ó. Nem dei manutenção nem nada, gente. Então, ó, não tá tão sujo não, né? Só fica mais sujo esse paninho aqui, ó, porque pisa. Aí ele já tá meio encardido, mas amanhã é que eu vou tirar. Mas aqui, né, quarto todo limpo, cheirosinho, é isso que importa. Tá tudo limpinho, né? Aí dei uma limpada aqui também, ó, joguei cera aqui. Ai, gente, eu tô cansada, pensa como eu canso. Aí aqui o quarto dos meninos também, ó. É, não troquei os lençóis ainda, porque eles não tão, não tá assim tão sujo. Eu só troquei os de baixo, né? É, o da bicama aqui, que o meu irmão dorme, eu troquei, ó. E troquei esse aqui, né, de elástico, e tava outro, da cama do Braia ali também. Mas o forro eu deixei o mesmo, só virei o lado, porque tava esse lado aqui, ó. Desse azul mais claro, né? Aí também não tá nem tão sujo. Aí, eu virei o lado ali dos travesseiros também, pra ficar uma cor só. E tá tudo certo, minha gente, ó. Outro dia que eu tiro pra lavar, né? Então, tá limpinho. O quarto da Yasmin, eu só dei uma varridinha, mas ela tá ali se trocando, que ela vai pra o curso. Ai, gente, aí aqui esse banheiro também, ó. Não tá tão sujo. Ó. Esse pano molhado, porque a Yasmin acabou de tomar banho, ó. Mas não tá tão sujo, não. Então, dá pra passar mais hoje, sem lavar, né? Aí, as coisas que eu tava limpando tá aqui, ó. Esse aqui é o produtinho que eu limpo as coisas, né? Que é o Lustramove, que eu coloco aqui dentro. Ó a cor do pano, já vou botar até pra lavar. E aqui a cera, né? Que eu boto, que eu jogo dentro de casa, ó. Bem cheirosinha. E ali tá o balde com água. E aqui a cozinha, ó, eu só vou limpar depois do almoço. Aí eu vou agora, antes de fazer o almoço, eu vou dobrar aqui essas roupas, ó, que tá seca. Aí aqui bota pra lavar, ó, aqui já são panos de chão sujo. Aqui, ó, os lençóis que eu tirei da cama, né? Tirei também as capas dos outros travesseiros, ó, as fronhas pra lavar e os forros de elástico, ó, que tava, ó. Aí eu vou botar aqui dentro do tanquinho. Mas eu não sei se eu lavei hoje. Né? Deixar aqui dentro porque eu vou drobar as roupas e vou colocando aí roupa que eu vou drobando aqui em cima, né? Aí, ó, o tapete que eu lavei ontem. Tá ali, ó. E os panos de chão. Que eu lavei ontem, ó. E o tapete ficou bem limpinho, minha gente. Aí agora vamos, né? Cuidar aqui logo nessas roupas. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde
gente, vim mostrar aqui a vocês que depois que eu dobrei a roupa, aí eu não gravei mais nada, gente. Eu já fui fazer o almoço. Aí aqui já é pós-almoço. Já dei aqui uma organizada na cozinha. Já lavei louça, limpei o chão. Só que eu não gravei pra vocês, tá bom? Aí eu já tô mostrando aqui a vocês já tudo aqui organizado e limpinho, ó. Dei uma limpadinha aqui no fogão. Tá até aqui ainda a panela da carne, que ainda tem carne. Ali é sobra de feijão e arroz. Mas eu já limpei tudo aqui, ó. Sem louça nenhuma aqui, né? Pra lavar, ó. Pia limpinha. Dei uma varrida aqui também, ó. Não passei o pano aqui, porque também não tá muito sujo, né? Mas aqui não tem mais roupa, né? Pra dobrar. Aí só tem esse tapetinho aqui que eu ia colocar ali perto da pia, mas eu vou deixar aí. Aí também já lavei aqui, ó, esses panos de prato. Quer dizer, lavei não, deixei aqui de molho pra mais tarde ou amanhã eu enxaguar. Aí aqui já tá tudo ok, minha gente. Aí é isso. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse, né? Mostrando aí a vocês. Gravei ontem e hoje, né? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo enorme no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.